Olá, eu sou Yasmin Madeira e nós estamos iniciando agora o nosso encontro com Jesus. São 5 minutos de vivência espiritual e reflexão sobre o Evangelho de Jesus. Hoje, trazemos para análise uma frase muito significativa do Senhor: não se põe vinho novo em odres velhos. Podemos retirar desta frase que nós somos esses odres, esses recipientes que precisam estar vivificados, precisam estar limpos dos modelos antigos. Precisamos observar a necessidade de higienizarmos os nossos pensamentos, as nossas emoções, observarmos como nós estamos caminhando neste mundo, para retirarmos, alijarmos do nosso modelo existencial tudo que seja disfuncional. Não é fácil. Primeiro, porque estamos muitas vezes tão mergulhados em determinados modelos de comportamento, de pensamentos, de sentimentos, que nós não nos apercebemos quando esses modelos são disfuncionais, não estão mais sendo úteis para a nossa evolução espiritual. Então, é necessário, antes de mais nada, aguçarmos a nossa auto-observação e termos a coragem de dizer a nós mesmos quando percebemos que uma atuação nossa está equivocada: eu vou mudar, eu vou alterar a minha existência. As leituras edificantes, as práticas da caridade, as orações, tudo isso vai ampliando a nossa consciência e nos trazendo uma capacidade maior de auto-observação, de nos identificarmos no andar da caminhada. Mas, a partir disso, precisamos buscar um instrumental que nos fortaleça para que consigamos alterar as nossas manifestações equivocadas, que possamos alijar-nos dos vícios que acabamos contraindo na frequência e constância das atitudes e da utilização de mecanismos que não são apropriados e nos aprisionaram. Muitas vezes ficamos aprisionados em nosso próprio modelo disfuncional. Daí a importância da oração. Daí a importância de buscarmos Jesus e a sua força de renovação, para que, nos retirando das malhas, das vibrações que nós acabamos engendrando, consigamos ter ares novos, consigamos nos sentir vivificados com lucidez e forças para perseverarmos no novo caminho da evolução espiritual. Vem comigo. Vamos orar a Jesus. Vamos pedir por nós e por toda a família humana. Jesus, meigo e amado Mestre, nós te invocamos, rogando recursos de esclarecimento, de lucidez, de auto-observação, rogando uma expansão de consciência que nos permita observarmos a nós mesmos e os modelos que possam estar disfuncionais, nos prejudicando no nosso processo de felicidade, de harmonia e de alegria interior. Renova-nos, Senhor, o ser. Traz-nos novos pensamentos. Higieniza-nos as emoções. E ajuda-nos a identificarmos as ferramentas necessárias para renovarmos a nossa vida, para alterarmos os modelos, os vícios que estejam nos aprisionando ao passado.
Ajuda, Senhor, a abrirmos novo entendimento, nova compreensão das situações pelas quais estamos passando. Ampara-nos para que tenhamos forças para buscar o mais correto, o que esteja verdadeiramente alinhado com a nossa proposta de vida. Ajuda-nos, Senhor. E neste momento nós oramos por todos os irmãos em humanidade. Que os homens se aquietem e te ouçam e que o reino de amor de nosso Pai invada em definitivo a terra, as mentes e corações. Graças a Deus.